Olá, boa noite. O TN2 começa com uma denúncia de tentativa de estupro dentro de um ônibus. A vítima denunciou o motorista que atacou a mulher quando os dois estavam sozinhos. A Vanusa Santana tem os detalhes. O motorista de 44 anos foi levado para o plantão especializado da mulher em Vitória. Ele foi preso em Vila Velha quando tentava fugir no ônibus que dirigia, depois de tentar estuprar uma jovem de 20 anos. O crime aconteceu dentro do veículo que suspeito e vítima utilizavam todos os dias. O ônibus é da empresa que a vítima trabalha. Ela, como sempre, como todos os dias, embarcou no veículo. Assim que ela entrou, o colega até então de trabalho, o motorista que dirigia o carro, disse que o identificador do veículo não estava funcionando. Ela entrou, então não foi identificada. Bastou ela sentar-se para ver que o motorista estava fazendo uma rota diferente. Começou a passar por lugares que ela não conhecia. Assustada, ela questionou. Ele disse que estava indo para apanhar um objeto na casa de um amigo. Só que, na verdade, ele acabou parando no bairro Mucuri, muito próximo ali de um matagal. Foi nesse momento que ele acabou sentando ao lado dela e passando ali, então, a tentar agarrá-la. Ele começou a dizer palavras aí de cunho sexual e pediu que ela mostrasse as partes íntimas. O motorista ainda tentou tirar as roupas da jovem, mas ela gritou por socorro e ameaçou quebrar as janelas do coletivo. Até que o suspeito voltou a dirigir e liberou a mulher no bairro Mucuri, em Cariacica. As suspeitas é de que o motorista tenha premeditado o crime. A polícia vai investigar o caso. Olha, a ocorrência ainda estava em andamento na delegacia. Nossa produção tentou falar com a empresa de turismo, mas infelizmente não teve retorno. Está consciente um homem que foi baleado em frente ao terminal de Campo Grande, em Cariacica. A vítima foi atingida pelos disparos durante um assalto. Já se aproximava das 6 da manhã, quando o homem passava aqui de bicicleta e foi abordado por um criminoso. Funcionários do terminal preferiram não dar muitos detalhes sobre o crime, mas contaram que a vítima teria reagido e, por isso, levado um tiro na região da cabeça. A polícia militar confirmou a informação do disparo e disse que primeiro a vítima foi levada ao PA de Alto Laje e depois ao Hospital São Lucas. Ele está lúcido, está falando, falou o ocorrido, que tentaram roubar o telefone dele, só que no decorrer do assalto, né, deram um tiro na cabeça dele. Entrou no ouvido, que eu sei, levaram a bicicleta dele. As informações não contam ainda que no momento do crime, um grupo de presidiários do sistema semiaberto estava entrando no terminal com destino ao local de trabalho. Eles seriam os alvos dos criminosos, mas como não tinham pertences pessoais, o assaltante optou em roubar o ciclista. A pessoa trabalha para sair de casa e às vezes não poder nem voltar. Uma coisa dessa, entendeu? Tem que ter mais segurança em todos os locais, no momento todo, porque é uma coisa que aconteceu com meu pai, pode acontecer com outras pessoas também. A região é bem movimentada, com pessoas indo e vindo a todo momento. Agora deixa principalmente o usuário do terminal com maior medo. A gente fica muito preocupados e com medo ao mesmo tempo, né? Porque a segurança está difícil. Olha, informações que ajudem a polícia podem ser repassadas ao Disque Denúncia 181, você não precisa se identificar. E morreu o homem que foi baleado ao voltar de uma academia em Cariacica. Wagner Machado Littig, de 34 anos, foi atingido no pescoço e no braço. Esse crime aconteceu ontem no bairro Itanguá. Ele tinha acabado de estacionar o carro na frente de casa e estava se preparando para abrir o portão da garagem quando um criminoso passou de moto atirando. O Wagner era coordenador de uma empresa de segurança. Os familiares contaram à polícia que ele não tinha envolvimento com crimes e também não tinha inimigos. Bom, até o momento, nenhum suspeito foi preso, mas se você tiver informações que ajudem, ligue no 181. A seguir, a promessa era de desconto no aluguel, mas a quadrilha deixou um baita prejuízo para as vítimas, viu? Os detalhes daqui a pouquinho, não saia daí. Essa mulher aqui do LED, gente, está sendo procurada pela polícia. Ela tem 60 anos de idade, é corretora de imóveis credenciada e está sendo acusada de aplicar golpes. O grupo enganava pessoas interessadas em alugar imóveis e também os proprietários.
Os golpistas copiavam anúncios da internet e anunciavam imóveis que não tinham. Em outros casos, eles convenciam clientes em busca de um apartamento para alugar a pagarem um ano de aluguel adiantado em troca de desconto. Mas o verdadeiro dono desses imóveis não recebia o dinheiro. Entrava em contato com o locador e conseguiam realizar um contrato e chegavam a fazer o contato com os locatários. Só que eles iludiam o locatário na seguinte maneira. Eles informavam que ele vai ter um desconto de 20% se pagasse todo o aluguel do ano, juntamente com o condomínio e o IPTU, antecipadamente. Isso sem autorização, obviamente, do locador. E esse valor não chegava à mão do dono do imóvel. O dono do imóvel ainda ficava com dívidas de condomínio e de IPTU. A pessoa pode até vir a perder o imóvel se não quitá-los. A quadrilha utilizava uma empresa de consultoria imobiliária devidamente registrada para transmitir uma falsa legitimidade e segurança às vítimas. Os três indivíduos que foram presos falavam que tinham o Cresci, que eram corretores de imóveis, ou seja, iludindo totalmente tanto o locador quanto o locatário. Eles vinham aplicando golpes desde 2020 e sempre mudavam o endereço da empresa. Um dos últimos locais em que tiveram sede foi na região da Prainha, em Vila Velha. Apenas uma das vítimas perdeu R$ 46 mil, enquanto os golpistas vinham levando uma vida de luxo. Riquele Poliana, de 44 anos, foi presa nesse prédio em Piracanga, Guarapari. Segundo o delegado, o aluguel do apartamento dela era de R$ 7 mil. Os criminosos causaram um prejuízo superior a R$ 300 mil e fizeram pelo menos 13 vítimas. Essa quadrilha enganou não apenas donos de imóveis da cidade de Vila Velha, pessoas que procuravam um apartamento para alugar, mas também causou danos ao mercado imobiliário da cidade, que passou a amargar prejuízos com toda a insegurança que esses golpes provocaram. Essa quadrilha não só agia aqui em Vila Velha, no Espírito Santo, como também tem inquérito e processo no estado do Rio de Janeiro. As empresas que trabalham honestamente nesse ramo estavam tendo problema porque os locatários, os locadores estavam com receio de estar realizando esses contratos. Maílson Machado, de 34 anos, foi preso em Coqueiral de Itaparica. A polícia agora está em busca de Wanda Araújo Rezende de Souza, de 60 anos, que teria fugido do país em novembro do ano passado, quando as investigações da polícia indicaram que ela estaria utilizando o registro que tem no Conselho Regional de Corretores de Imóveis para aplicar golpes. A função da Wanda nessa associação criminosa é porque ela possuía o Cresci, o que dava maior credibilidade juntamente com a empresa. E os outros dois, eles falavam que tinham, que eram corretores, mas de fato não era. Em relação ao país onde ela está, nós não temos conhecimento ainda. E isso aí fica a cargo mais da Polícia Federal agora nessa questão de descobrir o paradeiro dela. Bom, nós procuramos o Conselho Regional de Corretores de Imóveis do Estado, Cresci, para falar como fica a situação da suspeita, mas não tivemos retorno. O secretário de Justiça do Estado vai assumir a Secretaria Nacional de Políticas Penais do Ministério da Justiça e Segurança Pública. André Garcia estava à frente da CEJUS desde o ano passado, quando foi convidado pelo governador Renato Casagrande. Agora, assume o cargo nacional a convite do ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski. Quem assume a CEJUS é o secretário de Estado de Inteligência Prisional, Rafael Pacheco. Vamos mudar de assunto, gente. A época agora é de correria nas papelarias. As lojas estão tendo, inclusive, que repor os estoques. O Procon orienta, para você economizar, vai com tempo, pesquisa também, porque o preço varia muito, pode chegar a 170% de diferença. Lápis, borracha, caneta, caderno. A compra do material escolar é sempre um evento. Nas papelarias de Vitória, tem muita família correndo contra o relógio para a volta às aulas. No caso da Simone e a filha Laís, a missão é um pouco mais fácil. É que a jovem já está no último ano do ensino médio, então os gastos são menores. Como é ensino médio, não é muita coisa. Lápis, borracha, umas fichinhas. Então, nessa fase, já não gasta muito material, né, de papelaria. Já para a família da Beth, a realidade é outra. Diferença de 5 anos, né? Então, esse aqui é mais aborrecente, né? E esse aqui já é mais de criancinha mesmo. Mas, de qualquer forma, tem que trazer eles para poder escolher, não tem jeito, né? Com certeza. A escolha sempre final é deles. Quem também tem que comprar material em dobro para filhos em fases escolares diferentes é o Vanderlei.
E como é que faz, hein? Deixa tudo ao gosto deles? Tem algumas coisinhas que eles gostam de escolher, então deixamos eles pegar algumas coisas, mas os mais pesados a gente, pai e mãe, escolhe. A gente olha os valores, vê o preço, compara, mas sempre procura a qualidade, né? Porque se olhar a qualidade, dura mais tempo. A compra do material escolar é um investimento em educação, mas não deixa de ser uma despesa de todo início de ano que compromete parte do orçamento familiar. Por isso, a pesquisa de preço é crucial para quem quer economizar. Uma pesquisa recente do Procon de Vitória, por exemplo, mostrou que a diferença no valor do mesmo produto chega a ser quase o dobro. O giz de cera, por exemplo, foi o produto que teve a maior variação, de 170%, podendo custar de R$ 5,50 até R$ 14,90. Mas na falta de tempo, aí vão algumas estratégias. Tempo é corrido, não tenho tempo de pesquisar. Eu tenho que comprar mesmo e geralmente, como eu sempre venho nessa, sempre compramos aqui, não dá para pesquisar muito não. Procuramos os melhores preços, a etiqueta de promoção e assim conseguimos um bom desconto. A reta final está bem aquecida, a gente está com a loja desde o início, desde a abertura até o fechamento, com a loja lotada durante o dia todo. Todos os dias desde o início de janeiro a gente tem reposto estoque constantemente porque a procura está grande, então os clientes passam, como vocês podem ver, a loja está lotada e acaba tendo que repor todos os dias. E essa galera que está fazendo questão de estar junto na hora de escolher o material, como será que anda a animação para a volta às aulas? Estão animados para poder voltar às aulas? Um pouco. Deu saudade, não? Mais ou menos. E você, me conta, tá animado para poder voltar às aulas? Mais ou menos. É, gostando ou não, a única opção é voltar. Agora, tem gente que tá comemorando, não é isso, Beth? Já falei com eles, eu não sei se foi ontem ou hoje que eu comentei com eles que eu vou soltar foguete de alegria. Olha, gente, começou essa semana a distribuição do Vale Gás. É um programa do governo do estado que oferece um cartão com crédito para compra de uma botija a cada 2 meses. O objetivo é atender quase 7 mil famílias que vivem em extrema pobreza aqui no Espírito Santo. Depois de perder o emprego no supermercado do bairro, Daniel, que é pai da Beatriz, de apenas 1 ano, tem passado por maus bocados para sustentar a casa onde mora com a esposa e a neném. O apartamento fica no mesmo lote em que mora com a mãe e o resto da família. É bem complicado. Desempregado, eu estou procurando um emprego, tenho até uma entrevista marcada. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Mas se não fosse esse benefício, eu acho que todo esse tempo de Covid ou esse tempo agora, não teria como. Seria muito difícil. Ela é uma criança de desenvolvimento, ela come e se alimenta bastante. Foi através da dona Maria que Daniel ficou sabendo que deveria procurar o CRAS do município para começar a receber benefícios sociais, incluindo o Vale Gás Capixaba. Ela está desempregada e ele desempregado, e eu auxiliei eles a procurar, porque a renda que eu ganho é muito pouco, não dá para sustentar ele. Os primeiros cartões já começaram a ser entregues nessa semana. Cerca de 7 mil famílias em situação de extrema pobreza vão ser beneficiadas com R$ 100 a cada 2 meses para a compra de gás de cozinha em estabelecimentos credenciados. Uma estratégia de superação da pobreza extrema no estado do Espírito Santo e, ao mesmo tempo, de erradicação da fome. Portanto, as famílias que têm direito ao recebimento deste benefício são aquelas que encontram-se em situação de extrema pobreza, que para o Espírito Santo são as famílias que têm uma renda per capita de até R$ 218,00, estejam cadastradas no Cadastro Único com os dados atualizados nos últimos 24 meses, tenham pelo menos uma criança de 0 a 6 anos incompletos no grupo familiar e não esteja recebendo o auxílio gás federal. A secretária do governo estadual explicou que a seleção dos beneficiários é feita de forma automática pelo sistema do programa e que não há necessidade de fazer um cadastro específico. O que precisa fazer é sempre manter seu cadastro atualizado lá nos municípios, porque é através dele que a gente faz o filtro. Ah, eu preciso ir lá? Não preciso ir em lugar nenhum para fazer cadastro para receber o benefício Vale Gás Capixaba. Só o Cadastro Único. Esse é o cartão do Vale Gás Capixaba. Ele tem bandeira do Banestes e não permite saque. O beneficiário tem direito a receber a quantia durante o período em que estiver desempregado. A esposa do Daniel gostou da iniciativa e o casal já está ansioso pela chegada do cartão. Um benefício que vai ajudar muita gente, ajuda a gente, né? Para a gente conseguir se manter, porque tem muita gente que não consegue fazer bico, não consegue fazer nada. É muito bom, porque atualmente o gás está numa faixa bem alta e é uma ajuda e tanto, porque um gás para a gente é o ter o que comer.
Bom, reforçando, a busca das famílias que têm direito ao Vale Gás é feita através do Cade Único. Então, você pode atualizar os seus dados em qualquer CRAS que fica perto da sua casa. A seguir, contagem regressiva para o Carnaval de Vitória. Os desfiles no Sambão começam nesta sexta-feira. Já já você confere todas as regras. A gente já volta. O Carnaval Capixaba está chegando. Eu quero saber se você já sabe das regras do Sambão. Para assistir da arquibancada, pode levar o quê? E quem vai desfilar nas escolas, será que pode sair lá com o celular filmando? Vamos ver na reportagem. Contagem regressiva para o sinal verde na avenida. O primeiro carnaval do Brasil começa em terras capixabas. E para não perder o espetáculo, é preciso respeitar algumas regras. Um dos organizadores do evento explica o que pode e o que não pode levar na arquibancada e nas mesas. É permitido duas garrafas de 500 ml transparente e dois sanduíches por pessoa. Isso aí, bebida alcoólica nenhuma entra, tá? E aí não pode também ter caixas térmicas, bolsa térmica é permitido e vai ser feita uma revista na hora que a pessoa for entrar no evento. Outros setores que têm regras específicas são os lounges e os camarotes. O lounge é proibido, bebida e comida, até porque lá tem um serviço exclusivo com garçom que vai ter esse atendimento de tanto de bebida quanto de comida. Já nos camarotes é permitido a alimentação, ela tem que entrar até as 16 horas e bebida é proibido. Aí também lá tem um serviço de bar para poder atender todos os camarotes. E para quem vai desfilar é preciso seguir o regulamento à risca para não perder pontos. As regras são as mesmas para todas as escolas, né? Tem um número mínimo de componentes, número de carros alegóricos e os desfilantes que vier tem que estar 100% fantasiado, não pode ter celular, mostra, máquina fotográfica desse tipo, que isso vai prejudicar a sua escola de samba, que pode estar até ganhando o título e por causa dessa pessoa infringindo o regulamento, a escola pode perder. Nos últimos dois anos, as escolas que perderam ponto foram penalizadas e acabaram perdendo o carnaval. Falta pouco mais de 48 horas para os desfiles das escolas de samba do Carnaval de Vitória. O evento começa na sexta-feira com as 7 agremiações do grupo de acesso A. No sábado é a vez do grupo especial, também com 7 escolas. Nesses dois dias, os desfiles começam a partir das 10 horas da noite. O encerramento é no domingo, com as escolas do grupo de acesso B. E a festa começa mais cedo, a partir das 6 horas da noite. E se você não quer ficar de fora dessa festa, que é um símbolo da cultura capixaba, é melhor correr, porque os ingressos já estão esgotando. Tem de 5 camarotes, 3 já esgotaram, 2 estão na reta final mesmo, acabando. Mesa já está esgotada, as lojas esgotadas, os camarotes corporativos, que são aqueles amigos que se juntam para comprar, já estão esgotados há meses e certeza que vai ser um sucesso. Vai ser um sucesso, sim. Ó, gente, vai ter interdição no Sambão, né, na avenida, de sexta a segunda-feira, claro, por causa do desfile das escolas. Então, os motoristas que seguirem no sentido centro de Vitória, Santo Antônio, vão encontrar um bloqueio na frente do Teatro Carmélia. Os veículos, então, deverão entrar na rua Engenheiro Manuel dos Passos Barros, saindo na via principal da região, que é a Avenida Santo Antônio. Para quem estiver no sentido contrário, Santo Antônio Centro, também tem desvio. O bloqueio será na rotatória, próximo ao Clube de Pesca Mariterra. Quem for de ônibus, pode ficar tranquilo que vai ter reforço de linhas e frota reserva também. Eles vão colocar 11 linhas no sistema Transcol, com partidas durante a madrugada, sábado e domingo, entre 4 e 5 da manhã, para todo mundo voltar para casa bem tranquilo. O embarque dos passageiros vão ser em 2 pontos próximo ao Sambão do Povo. Vai ser uma festa muito bonita, a gente vai estar lá também. O TN2 fica por aqui, muito obrigada pela sua audiência, boa noite, até amanhã a partir de 7h20, viu? Até lá!